querida amiga Celina. Fala, Raul. Nós estamos aqui na Expo Tchê, lembrando de ti. Nós queremos transmitir os melhores votos de felicidades e essa nossa amizade percure muitos e muitos anos. Eu quero te dar aqui um abraço do tamanho do nosso Rio Grande. Denise, o filho, a filha, três netos, isso. Vocês têm uma vida muito, muito feliz mesmo. E que essa nossa amizade não acabe nunca. Que ela cada vez seja mais fortalecida. Um beijo especial mesmo.